Estamos online para o nosso bate-papo da semana. José Roberto Cobra, boa noite. Simon, boa noite. Aranha, boa noite. Obrigado por ter aceito o nosso convite e essa oportunidade de a gente fazer um bate-papo aí. Você que tem uma história gigantesca no futebol. Espaço aberto já para você se apresentar a todos. Bom, boa noite a todos. Agradeço aí o convite, a lembrança, né, o respeito, o carinho. É isso, a gente vai tentar aí, de uma forma bem legal aí, atender a expectativa do pessoal, né? Muito legal, boa noite Aranha, boa noite Simon, boa noite Felipe. É muito legal, eu fiz questão, vim correndo para poder participar. Isso aí porque o Aranha, além de ser um excelente goleiro, de admirá-lo como goleiro, também como negro, como eu, tinha que participar, né? Porque a gente está numa luta aí, agora o Aranha tornou-se até escritor em relação a isso aí, é mais um que está na nossa luta aí, e eu fiz questão de participar. Mas a minha primeira pergunta não é questão relativa a isso aí, não. A minha pergunta é a seguinte: quando a gente vai jogar, começar a jogar futebol, os melhorzinhos vão para a linha ali, e os piorzinhos vão para o gol, né? Aranha, será ruim com o pé, não? Eu acho que era melhor com o pé do que com jogando no gol, sabe? Eu sempre, tanto que eu tenho algumas fotos minhas, sempre, as maioria das fotos minhas na minha cidade aqui, na escolinha, tudo é jogando na linha. Eu sempre fui centroavante, grandão, assim. Mas só que o que acontecia? No gol era onde, na minha época, pelo menos, era onde tinha mais oportunidade, né? Ninguém queria jogar no gol. Então você chegava para fazer um joguinho, tinha 30 moleques lá, não tinha nem goleiro, nenhum queria no gol. E aí eu comecei a ir no gol para poder jogar, porque tinha uns cara melhor do que eu, na posição, na linha, e aí eu comecei a ir no gol. E aí no gol eu sempre jogava o jogo inteiro. E o pessoal me elogiava e tal, e me chamava e tal. Aí fui ficando, ficando. E aí eu treinava na linha e no gol. Só que começaram a aparecer oportunidade para fazer teste no gol. E aí, como eu não queria ficar de fora, comecei a abraçar essa e fui para cima. Então, boa noite, meus amigos. Então, prazer, Aranha. Nunca imaginei que eu podia, pô, eu ia chegar num dia ter um bate-papo contigo aí, com grandes coisas que aconteceu com o time, meu coração, e com as coisas que aconteceram contigo aí. Mas agora eu não quero entrar nesse assunto aí. Agora eu quero saber, cara, qual que foi a maior dificuldade que tu encontrou na tua carreira aí para te chegar no profissional? Como é que foi tuas lutas aí para te alcançar o auge lá no Santos e pegar toda aquela turma junto lá, jogar com os melhores do Brasil, que socaram nós lá e derrubaram nós no, na Copa. Nossa, cara, é difícil porque dá a impressão que agora que tudo gira em torno disso, mas é porque sempre foi, mas a gente não falava, né? Mas eu, como eu sou de 80, assim, eu sou de um período que era muito forte aquela história que goleiro preto não servia para jogar no gol, né? Não vingava, não era confiável. Então, essa foi a minha maior dificuldade no futebol. Porque eu levava mais tempo do que os outros goleiros para poder ganhar a confiança das pessoas, do treinador, para poder ser avaliado num teste. Sempre tinha esse estigma, e aí, pô, se o cara não é confiável, se goleiro negro não vinga, para que nós vamos aprovar ele na avaliação, no teste, né? Então, pô, mas esse cara aí parece que é bom mesmo. Aí eu sempre levava muito mais tempo para poder ter as oportunidades, né? Então, normalmente eu já chegava como reserva, e aí tinha que ficar jogando, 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 jogando. Tipo assim, se eu jogasse 10 jogos e falhasse um, aí tá vendo? Não disse que não era confiável. E se o goleiro não fosse negro, ele poderia falhar 10 jogos. No primeiro que ele jogasse bem, olha lá, tá vendo? Ó, é só dar tempo ao tempo, é só deixar dar experiência para ele dar jogo que ele vai ser bom. Então, isso foi o que mais pesou na minha carreira. Isso sempre me retardou cada passo, assim. Beleza. Mutou Pode falar, aí, Fábio. não? Ah, não.
É que o Aranha está falando, eu até tive um pouco de medo de conversar, de bate-papo também, algumas coisas, mas é o seguinte: o Aranha foi um excelente goleiro, tem mil histórias para contar sobre os bastidores, e as coisas sempre respingam pelo lado desse episódio de racismo e tudo aquilo que ele fez. Mas é muito importante que a gente bata esse papo mesmo, Aranha, porque o seu perfil como jogador, como goleiro, é muito forte, mas a gente sempre precisa falar sobre isso aí, porque. As pessoas que não sentem, que não vivem na pele, acham que é mimimi nosso, né, cara? E não é, como você falou, aquelas piadinhas, negro quando não faz na saída, faz na entrada, ou vice-versa, todas essas coisinhas. Então, eu acho muito oportuno que você fale sempre que possível. Eu não li seu livro ainda, mas eu vou começar a ler a partir de segunda-feira, viu, né? Ah, legal, fico feliz. Pô, sou muito grato a Deus e a tudo que ele tem me proporcionado. O livro tem andado bem, tem seguido caminhos naturalmente muito bons, né? Tem passado na mão de professores, assim, que é um livro didático para a escola. E, pô, fiquei muito feliz que a Biblioteca de Washington, que é a referência no mundo, pediu o exemplar do meu livro para ter lá. Quer dizer, porque julga um livro honesto, porque todos nós aqui, nós quatro, estudamos na escola uma história do Brasil mentirosa, para não dizer mentirosa, sim, fantasiosa, né? Que passou por um Photoshop histórico aí. Então, assim, é um livro mais honesto, mais justo, que se a gente tivesse acesso a esse material quando a gente era criança, lá atrás, muitas coisas que a gente está buscando hoje não precisava. Não precisaria de cota, não precisaria de bolsa, não precisaria de muita coisa. E ele fala sobre o quê? Ele fala que basicamente o quê? O enredo dele, a sinopse dele. Ele traz a história do Brasil no período da escravidão. Ele explica como se desenvolveu a escravidão, quais eram suas motivações, como ela acabou, mas de uma maneira mais honesta, mais real. E o principal dele é que ele traz grandes personagens na história do Brasil que são negros. Então, no pior momento, que era para ser negro, que era a época da escravidão, tinha engenheiro, médico, advogado, cientista, tinha de tudo, né? Por que que agora a gente ainda não consegue ver com naturalidade essas coisas? Então, eram exemplos que foram apagados propositalmente, que poderiam servir de exemplo para mim, para os nossos pais, para os nossos avós, entendeu? Terem estudado, corrido atrás disso, batalhado por um lugar, porque a gente faz aquilo que a gente acha que é possível, né? Sim. Você vê um espelho, você vê alguém fazendo, e fala, opa, peraí, eu acho que eu consigo fazer isso e consigo fazer até melhor. E aí você vai atrás. Quando você não tem exemplos, né, a gente passou muitos anos na nossa vida tendo como referência somente o futebol e a música. Porque a história do Brasil, não te cortando, a história do Brasil, você vê falar dos Dom Pedros, você ouve falar de Infante Dom Henrique, sabe, de Pero Vaz de Caminha, pessoas inexpressivas, e você não ouve falar de um negro sequer. Se você entra na escola, no primário, não tem uma referência de negro sequer. A Malemar, Zumbi dos Palmares, contado de uma forma até que meio pejorativa, né, Aranha? Exatamente, e é isso que o livro traz exemplo. E uma coisa que liga todos os personagens do meu livro é que todos eles estudaram. Então, eles puderam ter sucesso e contribuir na história do Brasil porque eles tiveram uma formação, eles estudaram. Então, tiveram condições de produzir. Como os irmãos Rebouças, que fizeram o saneamento básico do Rio de Janeiro, fizeram grandes coisas. Tem muita gente. O primeiro carro que entrou para o Brasil foi José do Patrocínio. Entende? Então, tipo assim, só aí já mostrava que naquela época era possível uma pessoa negra ganhar dinheiro honestamente, ter bens materiais, conquistar um espaço, sabe? Não depender só da música, só do futebol. Então é isso, basicamente é isso. Luiz Gama, né? Sim, tem muitos personagens que podem servir hoje como exemplos, né? Em Aranha, e hoje tu tá completamente desligado do futebol, tu não tá mais participando, tu não treina, não é treinador de goleiro, não faz nada. Isso aí foi... É uma escolha tua ou foi esses casos que aconteceu lá com o nosso clube, lá com o Grêmio, que aconteceu que tu te desmotivou um pouco e tu acabou desfocando do futebol? Não, eu
Perdão. É, mesmo antes de jogar futebol, de ser um jogador de futebol, eu já era um militante, né? Já fazia parte do movimento. Então, eu participava de reuniões com vereador, com político, em ONG, em caso de menor infrator. Eu estava sempre envolvido em eventos de hip-hop, estava sempre envolvido com essas coisas. E aí o futebol entrou na minha vida de maneira profissional, mas eu não deixei de fazer essas coisas. Nunca deixei de fazer. E aí, por isso que aquela história do Grêmio rendeu tanto, porque veio acontecer daquela maneira com alguém, com uma pessoa preparada, que conhece a história do Brasil, que tem experiência do assunto. E aí, quando o pessoal vinha com o microfone, quanto mais eu era entrevistado para falar sobre o assunto, mais as pessoas ficavam curiosas em saber aquilo que eu estava falando. Por exemplo, eu lembro que eu dei uma entrevista para o Fantástico, e o Fantástico é assistido por milhões de pessoas. E quando eu disse que a história, o fim da escravidão não foi bem da maneira que eles contaram para a gente na escola, que não foi a Princesa Isabel daquela forma, muita gente ficou curioso e queria ver me questionar, mas como assim não foi a Princesa Isabel? Volta na história do racismo recreativo, né? Quantas vezes a gente já ouviu lá que a Lei Áurea foi escrita lá, precisa se apagar, não sei o quê. Então, assim, já existia isso na minha vida, e aquele episódio do Grêmio só serviu para expor tudo isso de maneira mundial, né? Uhum. Olha aí, e a gente estava falando aqui nos bastidores que você estava comentando que você chegou a morar aqui em Araraquara quando você jogava na base, né? Você que é natural de Minas. Como que foi o seu início no futebol? Você começou, já praticava aí em alguma escolinha, já jogava em algum lugar em Minas mesmo, ou você já foi para alguma cidade para começar a sua carreira? Eu fiquei bastante tempo aqui em Pouso Alegre, até ter oportunidades. E eu lembro que eu já era profissional, eu tinha jogado no Palmeirinho de Porto Ferreira, que é a quinta divisão do Campeonato Paulista. E acabou o ano, e aí eu fui para Araraquara, né, para fazer um teste no... Eu era sub-20, mas já era profissionalizado. E eu fui para a ferroviária, era o estádio antigo ainda, era uma outra ferroviária. E eu lembro que a gente ficava numa concentração no centro ali, não lembro onde que era. E, cara, era muito duro, porque eu lembro que era um arroz e um frango branco, uma alimentação muito péssima mesmo. Andava muito para chegar no treino, e treinando para caramba. E aí um repórter de uma rádio, não vou lembrar qual, chegou para mim e me perguntou assim: você é só mais um desses que vieram para comer e dormir? Nossa. Eu falei, nossa, se ele soubesse que nem o de comer tem. E aí eu fiquei, cara. E, pô, queria muito ficar, mas aí eu acabei sendo dispensado e segui minha vida, né? Mas o começo sempre foi muito difícil. Eu joguei 5 anos a quarta e a quinta divisão do Campeonato Paulista. A gente chamava de amador registrado, né? Era muito duro. Profissional mesmo foi na Ponte. Oi? Seu início profissional mesmo foi na Ponte. Ah, como profissional mesmo, de verdade, vou dizer que sim, né? É que quando eu cheguei na Ponte, eu já tinha já esses 5 anos de como profissional nessas divisões, mas era loucura, você via cada absurdo, cada... Você não vai ver nunca numa Série A, B, C, Série A2 do Paulista, não vai ver. Ali acontece cada absurdo, porque era uma terra meio que sem lei, era a última oportunidade do cara, porque até, para quem não sabe, essas divisões do Campeonato Paulista... Você pode jogar até os 23 anos só. Acima dos 23 anos não pode mais. Só que, cara, na minha época tinha de tudo, né, cara? Não tinha exame antidoping, não tinha nada. Era muito cara louco que ia parar ali, né? Era cara que ninguém queria mais. Então ia parar lá na última divisão. Você é de Minas Gerais. Quando criança você torcia para algum time, aí, porque a pergunta... Dizem que o jogador tem que ter um time, mas depois que ele começa a jogar, parece que não se mantém. Isso aconteceu com você? Eu aqui na minha época,
Nós somos da época antes da TV a cabo para todo mundo aí, do Gato, Net, dessas coisas todas aí, né? Então, era o que passava muito aqui em Minas era jogo do Rio. E onde eu moro, a região que eu moro, sul de Minas, ela fica, a minha cidade, Pouso Alegre, fica a 2 horas de São Paulo, capital, e fica a 5 horas de Belo Horizonte, que é a nossa capital. E por incrível que pareça, aqui os jogos que passavam eram sempre do Rio de Janeiro, sempre do Rio. Então a maioria das pessoas na minha cidade ou são flamenguista, vascaíno, sempre torce para o time do Rio e eu torcia para o Flamengo. E aí eu lembro que eu entrei numa escolinha do Atlético Mineiro aqui na minha cidade e aí eu virei atleticano por conta disso. Eu achei a camisa bonita, aí as pessoas começavam a falar e tal. E aí eu comecei a observar no programa, porque você só via futebol, você tinha que estar ligado ali meio-dia, na hora do esporte, ali naquele período, para você ver alguma coisa de futebol, porque se não viu ali, não via mais. Não tinha celular, não tinha computador, não tinha internet, essas redes sociais para você ficar vendo, consumindo conteúdo. Ou você via na hora ali, ou já era, né? E aí eu comecei a ver, acompanhar um pouco do Atlético, assim, aí eu virei atleticano. E depois tive a felicidade de jogar, de fazer teste no Atlético Mineiro. Fiz teste lá, não passei. E depois de muitos anos assim, aí eu voltei contratado. Tive a felicidade de jogar 2 anos lá, fui campeão mineiro. Podemos dizer que hoje você torce para todo mundo, menos para o Grêmio. Pior, cara. E sabe o que é o pior? É que, tipo, eu tinha muitos amigos que jogavam no Grêmio, eu tinha um monte de camisa do Grêmio em casa. Eu sabia o hino, sei, né? O hino do Grêmio, cara, quase que inteiro. Porque o pessoal da minha idade é a que pegou o auge do Grêmio, daquela Libertadores, daqueles títulos, Copa do Brasil, sabe? Poxa, eu achava muito massa mesmo aquilo tudo. Eu adorava o Grêmio, tinha um monte de camisa em casa do Grêmio, trocava, fazia questão de trocar e tal. E aí, de repente, eu me vi envolvido naquela situação. E o pior, né, cara, que eles tiveram toda a oportunidade de reverter, dar a volta por cima disso aí, mas não, eles quiseram reafirmar que era assim mesmo. Tanto que eu voltei 1 ou 2 semanas depois lá e foi pior. E aí, os caras continuaram me ameaçando, me perseguindo em redes sociais, minha família. Eles não, eles, sabe, preferiram me culpar do que realmente abrir os olhos para a situação. A diretoria do Grêmio tentou me colocar como culpado, né, como agitador, como provocador, né, para a gente que é ligado em racismo, sabe que isso é uma das estratégias, das primeiras estratégias dos racistas, é tentar culpar a pessoa que está sendo agredida. Né? Então, e isso foi me entristecendo muito, cara, porque era um lugar que eu adorava ir. Eu lembro a primeira vez que eu fui lá no Olímpico, lotado, eu fiquei olhando a arquibancada, olhando aquilo tudo, falei, nossa, cara, que massa e tal. Porque eu joguei o primeiro Brasileirão meu em 2004, né? Então, tudo era. Eu peguei o estádio antigo ainda, Monstrão. Então, todo jogo para mim, eu estava realizando um sonho ali. Aí eu ia no Olímpico e via aquela torcida toda e falava, nossa, isso eu via na televisão. Aí ia no Beira-Rio, aí ia no Maracanã, ia nos estádios, estava vivendo um sonho. Pô, aí depois aconteceu aquele episódio chato pra caramba, assim, muito ruim. Isso acabou me atrapalhando muito, né? Porque hoje você vai pesquisar de aranha na internet, minha filha vai pesquisar, aparece mais sobre essas coisas, né? E tu não há, porque assim, ó, esse foi um episódio que aconteceu com o Grêmio, né? Mas isso aí vem acontecendo todos os jogos, né? Tu pega o Edenilson, esses com o Corinthians, tu, e vários, o mais recente agora, isso aí, agora foi o Juventude também lá no Beira-Rio, entendeu? Eu, assim, ó, na minha visão, tu não. Na tua visão, o que que tu acha? Tu não acha que eles condenaram muito o clube e não a pessoa? Porque isso aí continua acontecendo, não tá tendo outras repercussões tão grandes que nem aconteceu contigo, entendeu? Porque isso é uma coisa que vem acontecendo todos os jogos, entendeu? Não tá vindo a mídia, não tá acontecendo, não deu aquele alvoroço que deu contigo, né? Qual que é a tua opinião sobre isso aí? Primeiro que naquele episódio meu tinha mais de 15, 20 mil pessoas fazendo. Eu seria incapaz de escutar aquela menina me gritando meu nome no estádio cheio na decisão de Copa do Brasil. Tinha muita gente, a maioria estava fazendo. E aí eu pedia para filmar, ninguém queria filmar. Depois, o Grêmio se posicionou contra mim. Você imagina, está vindo uma avalanche
um movimento novo de chega, de respeito, e aí você se põe contra essa avalanche. Então, isso trouxe um prejuízo ainda maior, colocou o Grêmio numa situação pior ainda. Né? Existem outros casos, existe muito, porque isso faz parte da sociedade brasileira, mas, assim, é o que eu falei, o Grêmio teve todas as oportunidades de reverter isso e não quis fazer, decidiu, não, né? Nós vamos conseguir reverter isso e provar que a culpa foi do Aranha. Entende? E se você pesquisa... eu gravei com o pessoal numa matéria aí, e eles fizeram uma busca na internet, foram nas redes sociais do Grêmio, e eles estavam arquitetando como me ferir sem ser punido. Entende? Por profissão repórter. E aí, nessa que eles estavam procurando, olhando lá a manifestação deles, para ver como que eles iam agir contra mim, isso eu já estava na Ponte Preta, ainda descobriram, você pesquisa no Google, você vai ver lá que tem grupos nazistas, um monte de coisa assim desse tipo na torcida do Grêmio. Da torcida do Grêmio, principalmente da organizada. Tem. E assim, eu falo essas coisas, é coisa que está na internet, tá para todo mundo ver, não é escondido. Mas aí quando alguém me pergunta e eu falo, aí os caras ficam mais bravos comigo ainda. É, porque aquela vez também recaiu tudo sobre a menina lá também, né? Sobre a guria lá. Tu vê, ela teve que. Ela também, eu não conheço, né? Mas a gente escutou falar que ela teve que sair até de Porto Alegre. Pra te ter ideia, os caras também não gostaram e foram pra cima dela, né? Porque por isso que eu tô te dizendo, não é o clube, sim, são pessoas, né? Inclusive mas lá. O clube compactuou, o clube apoiou a situação, a manifestação racista, o clube apoiou a manifestação racista. A maioria da torcida se manifestou contra mim, ficou muito claro isso. E o que eu fiz? Eu dei as entrevistas, porque eu era obrigado a dar entrevista, mas parei, eu deixei de ir em todos os programas esportivos. Eu falei não para o Jô Soares, eu falei não para muita gente, porque eu não queria viver disso. Eu não queria estar falando sobre isso. Entende? Sim, sim. Falando sobre futebol. E ela fez o quê? Ela foi no programa da Fátima Bernardes e disse que era colorada. E aí o tio deu uma bicicleta para ela e ela virou gremista, ela foi só se afundando, entende? Então ninguém deu um passo à frente, ninguém fez alguma coisa positiva. Ela errou, continuou errando, o Grêmio continuou errando, a torcida continuou errando, porque isso é cultural. Isso precisa de uma mudança cultural. Primeiro você precisa assumir um problema, ou realmente temos um problema, como é que nós vamos resolver isso, sabe? Se não, cara, não vai, não adianta. Você nunca chegou a cruzar com ela. Nunca se falaram não, vocês dois. Não, não, nem faço questão nenhuma. Eu sei que ela pagou por mais de 20 mil pessoas que estava fazendo também, mas assim, eu tenho certeza que se fosse o contrário, se eu tivesse feito algum tipo de gesto, se eu fosse apanhado fazendo, cometendo uma injúria, cometendo algum crime contra a torcida do Grêmio, contra essa garota, eu teria me ferrado, mas muito, muito. Teria acabado a minha carreira, entende? A punição popular hoje ela é muito, muito severa. Ela até erra a mão, muitas vezes. Sabe? A punição... Eu tenho medo da punição popular, porque quando eles dizem a voz do povo é a voz de Deus. Não, pô, foi o povo que pediu para crucificar Jesus. Então, tem que tomar muito cuidado. Né? Às vezes o povo, você tem 1.000 pessoas ali, mas 1.000 pessoas manipuladas por 2. Né? Então, tem que tomar muito cuidado. Eu fico triste com tudo que aconteceu com ela, mas cara, cada um paga pelos seus erros. Né? Eu entendo, Felipe, o Simon, eu entendo o seu ponto de vista pelo seu lado. Como nas nossas discussões, quando eu tento falar com você, eu percebo em você um cara de boa índole. Mas como o Aranha disse, como você não foi preparado, então talvez haja uma certa dificuldade que é inerente de uma criação. O que o Aranha está dizendo é o seguinte, que houve o erro. O que o Grêmio deveria ter feito, como a maioria das instituições do Brasil, inclusive as governamentais, era assimilar esse erro, falar, erramos, vamos tentar consertar. Isso o Grêmio não fez. Então... não adianta hoje a gente pegar outros exemplos e tentarmos colocarmos todo mundo, porque uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. A gente discute um assunto, termina esse assunto e discute outro. Nós não podemos misturar esses assuntos. Então, essa aqui é a questão.
Isso não deixa fazer que seu time seja um bom time, que a torcida do Grêmio tenha pessoas excepcionais e que todo mundo, sabe? Mas essa diretoria do Grêmio que teve nessa época e alguma parte da torcida do Grêmio foi o que é o Brasil, foi o reflexo. É isso que o Aranha está dizendo, não é isso, Aranha? Sim, não, com certeza. Como eu te falei, pô, eu era um cara assim, apaixonado pela história do Grêmio, pela torcida do Grêmio, tudo aquilo que o Grêmio representava e representa, né? E representa dentro do futebol. Mas nessa questão, errar, e muitos continuam errando ainda. Entende? Eu joguei no Avaí, eu encerrei a carreira no Avaí. E a gente no G4, subindo, estava muito tranquilo, jogando titular. E assim, ia muito torcedor gremista no jogo do Avaí, em Florianópolis, vai muito pessoal de Porto Alegre, os caras iam lá para agitar contra mim. Vaiar, qualquer bola ficava criticando, tudo ficava... Era nítido, você falava, porra, cara, não... por que que quando joga fora, não tem esses negócios? Então, alguns lugares acontecia muito disso, assim, sabe? E aí isso me chateava bastante, mas... eu tenho que até ver se tem coisa que a gente não deve falar se a gente não consegue provar, né? Então a gente tem que tomar muito cuidado. Mas eu troquei de aparelho celular, eu não sei se eu tenho aqui nesse ainda, se as mensagens vieram todas. Mas eu fui procurado por um diretor, conselheiro do Grêmio, para a gente fazer alguma coisa, uma ação para poder reverter tudo isso, para a gente tirar uma coisa boa disso tudo, que é disso, dessas coisas ruins. O cara me mandou a mensagem. Eu dei um ok para ele, eu respondi para ele, disse, cara, eu estou disposto a meter a cara, ir lá no estádio e a gente construir alguma coisa para poder... Porque ficar desse jeito não é bom para ninguém, não é bom para mim, não é bom para o Grêmio. Vamos fazer uma coisa boa dessa situação ruim. E nunca mais o cara me respondeu depois, entende? Aí eu fiquei pensando assim, pô, será que não era uma armadilha? Será que ele queria... de repente achou que eu fosse pedir dinheiro, alguma coisa para... E aí ele ia pegar essa mensagem aí, tá vendo como que é? Porque sim. Ele mandou uma baita de uma mensagem bem construída. Eu respondi positivamente que eu estava disposto a fazer, sim, alguma coisa. E nunca mais me respondeu depois. Me ignorou, então... a gente tinha que achar um meio de quebrar isso, né? Porque, que nem falou, se essa mensagem tivesse ido para frente, você tivesse feito, né? Porque hoje nós temos quantos ídolos negros que jogaram o Grêmio? O próprio Roger, agora que foi dispensado, um baita ídolo nosso, Ronaldinho Gaúcho. Hoje a torcida do Grêmio também tem uns que tem um certo ranço do Ronaldinho Gaúcho, mas a minha tristeza maior foi ele não ter encerrado a carreira no Grêmio, entendeu? Mas não importa a cor, né? Então, é isso aí, nós temos que usar isso de exemplo para quebrar isso aí no Brasil inteiro, que a gente falou, porque o negro, vermelho, gordo, baixinho, o mais feio, o outro mais bonitinho, isso é tudo igual, né, cara? E é isso que constrói a seleção brasileira forte, né, cara? É muito nítido, assim, para a gente ter um pouco mais de idade, você olhava a foto da seleção brasileira, era uma mistureba, era uma misturada de pessoas ali, cara, era negro, era branco, era loiro, era índio, era baixo, alto, era cara com a perna torta, o cara não sei o quê. Cara, tinha de tudo na seleção brasileira, enquanto os adversários eram padrão. Eram todos iguaizinhos ali, sabe? Parecia até um robô, máquina. Então, a seleção brasileira sobrava, encantava todo mundo, porque ela era diferente, era diversificada. Agora não, a seleção brasileira, do meu modo de ver, está padronizando igual as outras seleções, sabe? Na minha época, se eu tiver errado, vocês podem me corrigir. Na minha época, assim, na minha época que eu digo assim, até o ano 2000, até 2000 e pouco, assim, para o cara jogar na seleção brasileira, o cara tinha que estar, mas, sabe, arrebentando e todo mundo pedindo o cara, esperando a vez do cara. Hoje tem muito jogador da seleção brasileira, se você botar na 25 de março em São Paulo, você botar na avenida para andar na rua, ninguém sabe quem é. É verdade. Não estou dizendo que o cara é ruim e não mereça estar lá. O cara pode ser um craque, não sei o que, mas ninguém sabe, não conhece o cara. Sabe? Não tem identificação, não tem identidade. Tem muito jogador na seleção brasileira hoje que, se mostrar a foto para mim, o cara sem estar com a camisa da seleção brasileira, eu não vou saber. Verdade. O cara da seleção brasileira. Agora, baseado no que o Simon falou em relação a isso aí, de jogadores, do Ronaldinho e tal, pá, você é o.
Estou tendo o prazer de conversar agora, sim, já vi várias entrevistas suas, mas nunca acompanhei seu raciocínio analítico assim. Eu estou percebendo que você é um cara bem articulado, um cara com um pensamento bem postado. Você não sente que você poderia ser um treinador? E sendo um treinador, há uma dificuldade? Porque a gente só vê o Roger Machado como negro, como treinador. A gente não vê outros. Você sendo, Sim. Você também acha que esse estigma do racismo vai parar em cima de você por conta de tudo isso e também pelo fato de você ser negro? Então, essa é a última barreira que a população negra ainda não conseguiu romper no Brasil. Por isso ainda a gente vê muitos casos, que é a parte intelectual. Muitas pessoas elas julgam o negro como uma pessoa inferior intelectualmente. Então, para quem não conhece a origem do futebol no Brasil, o futebol não chegou no Brasil não chegou para ser jogado por todos. Não. Chegou como esporte de elite, para ser praticado por pessoas ricas, brancas e ricas. Né? Charles nos Miller. Clubes, isso, nos clubes. E aí o que acontece? Não, depois de um tempo, os negros começaram a transitar normalmente no futebol, como várias outras pessoas também. Inclusive, Aranha, te cortando, pintando, fazendo maquiagem de branco para poder isso. jogar. E aí, como não tinha mais como tirar os negros do futebol, eles falaram, bom, eles são bons para usar o corpo, o físico, como na época da escravidão. Mas para pensar, não. Para pensar o jogo, não. Para pensar a estratégia, não. Para administrar um clube, para ser um diretor, não. Até pelo despreparo também, que proposital que teve na história do Brasil. Eu costumo dizer assim, se a gente tem dois filhos, um filho estuda, tem carinho, tem lazer, tem estudo, e o outro filho só fica cuidando das tarefas de casa, ajudando a consertar as coisas, não estuda, não tem nenhum tipo de coisa, só trabalha em casa. Quando eles forem adultos, com certeza o que estudou, a chance dele ter um outro, ele se torna um médico, um advogado, a chance daquele irmão que não estudou trabalhar para esse que estudou é muito grande. Sim. Entende? E o filho desse cara que estudou, que fez faculdade, ele vai ter uma assistência, ele vai chegar com a tarefinha em casa, o pai vai saber explicar. Ele fala, não, eu não quero ser um médico igual o meu pai, eu vou ser um advogado. Olha o nível que já fica o negócio. Entende? Sim. Enquanto o outro está ali batalhando. Uma coisa é você ser meu pai foi pedreiro. Uma coisa é você ser pedreiro, servente pedreiro, por aptidão. Outra coisa é por imposição, por não ter outras oportunidades. Entende? Sim. Então, no caso de técnico no Brasil, a gente está começando lá com o Lula Pereira, com alguns que não tinham espaço porque eram taxados como intelectualmente inferiores, mas a gente tem agora, você já vê o Roger, que é um cara já mais bem preparado, até mesmo na fala, né? Já estudou, é um outro padrão, e aí você, antes dele, você via aí o Cristóvão Borges, então a gente vai quebrando barreiras, abrindo, sempre alguém vai ter que abrir esse caminho para que outras pessoas possam acessar também, né? A rua já não chega asfaltada, né? Alguém precisa lá, carpir, passar, né? Então eu vejo dessa forma. E eu, como eu não escapei disso, né? Eu não, nunca pensei em ser um treinador porque eu não tinha essas referências. Sim. Então não dava nem para sonhar com isso. Olha aí. Falando um pouquinho agora pela sua primeira passagem pela ponte, você que disputou em 2008 lá aquele campeonato mágico com a ponte, que vocês chegaram até a final perdendo para aquele time do Palmeiras, né? Que você, aquele elenco da ponte tinha o Renato Cajá, o Marinho, que já esteve aqui conosco, o Edilson lateral, o próprio César, que depois jogou na Portuguesa, o Denis. Como que era aquele elenco, mesmo sendo um time do interior, como foi para vocês conseguirem chegar até uma final de um Paulista, que a gente sabe que é muito disputado e, teoricamente, era sempre os grandes que chegavam? Bom, a Ponte, tirando as quatro maiores potências financeiras e até mesmo de torcida do estado de São Paulo, a Ponte Preta vem logo atrás, né?
E aí, um ano antes disso, a gente teve muita dificuldade no Campeonato Brasileiro. Escapamos do rebaixamento assim na penúltima rodada. E então teve uma reformulação no elenco. Poucos permaneceram. E nisso acabou chegando também o Sérgio Guedes, que era o treinador do Sub-20. Ele acabou assumindo a Ponte Preta nessa reta final para escapar do rebaixamento. Porque ele era um cara identificado com o clube, já estava ali. E outros treinadores também não queriam assumir a Ponte Preta, tinha uma questão de financeira. O Sérgio Guedes assumiu nas últimas partidas, ele tinha, escapou do rebaixamento. E ele foi mantido como treinador para o Campeonato Paulista, né, para iniciar o Campeonato Paulista. E nisso a Ponte Preta começou a reformular o elenco e aí foi buscar jogadores em clubes menores do que ela. Naquela época, o Cajá não era o Renato Cajá, o Elias não era o Elias, o Aranha não era o Aranha. Eram tudo aposta, gente. Tudo aposta que durante o campeonato a gente foi crescendo, foi fazendo o nosso nome, criando o corpo. Tivemos dificuldade para se classificar. Não foi um campeonato fácil, assim, foi muito difícil. A gente se classificou, sabe, com muita dificuldade. E no final, né, pegamos um gigante em todos os aspectos, de torcida, de como clube, financeiramente. O Palmeiras tinha feito um investimento para ser o campeão paulista. Você pegava um jogador do Palmeiras, pagava a Ponte Preta inteira. Então, isso, o Palmeiras tinha ali, no mínimo, tirando os grandes jogadores, o Palmeiras tinha, no mínimo, ali, quatro, cinco jogadores em condições de decidir a partida. Então, assim, era um grupo muito grande. As chances nossas eram mínimas de ser campeão, mas a gente sonhava, né? A gente acreditava, nós acreditamos até o jogo da volta lá, tomar o primeiro gol, e aí as coisas foram se desmanchando. A realidade foi tomando conta da situação, mas assim, foi muito bom para todos nós, inclusive para a Ponte Preta, porque fazia 27 anos que a Ponte ia para uma final, se não me engano. E então tinha cara que estava com 30 anos ali, nunca tinha visto a Ponte ir para uma final. E eu tive essa felicidade de estar lá em 2008. O Aranha, e o Valdívia é um cara chato mesmo para jogar contra? Muito chato mesmo. E eu tive o prazer, depois de trabalhar com ele no Palmeiras, e eu sentava, quando eu cheguei no Palmeiras, eu sentava do lado dele, né? Aí ficava o Valdívia de um lado e o Lucas Barrios do outro lado. E eu no meio ali. E aí muita gente me perguntava: ah, como é que é o Valdívia? Eu disse, cara, era um cara, do que eu conheci, ele era um cara muito bacana, comigo foi muito parceiro, muito bacana. É um cara que, pô, muito dedicado. Muitas vezes as lesões não deixavam ele fazer aquilo que ele poderia fazer. Então, às vezes ele tinha que economizar, às vezes ele tinha que isso, que aquilo, mas era um cara que brigava o tempo inteiro nos treinos, nos jogos. Eu não gostava muito dele quando jogava contra, até porque era chato, muito chato. Mas trabalhando com ele assim, eu passei a ser fã, passei a admirar ele. Legal. Hein, Aranha, me diz uma coisa aí, como é que foi a tua cabeça quando tu ficou lá no Santos com aquela turma toda lá, os meninos da vila, tudo aquela badalação, vocês ganhavam de tudo, atropelavam todo mundo. Como é que foi? Tu conseguiu controlar a cabeça? Não subiu pra cabeça? Como é que foi esse teu momento lá? Foi muito bom. Graças a Deus, assim, foi muito bom. E a única preocupação mesmo, assim, que a gente tinha que ter é com a soberba, né? Com a soberba em relação aos adversários, aos jogos, sabe? Porque daí você começa a mirar só os grandes jogos, os grandes adversários, e aí esse é um perigo muito grande, porque os menores, os jogos menos importantes, o adversário vinha muito motivado contra a gente, né? Todo mundo queria bater no Santos, todo mundo queria jogar contra o Santos, era muito bom. Mas assim, eu estava no Atlético Mineiro antes de ir para o Santos, e um ano antes eu tinha feito quatro partidas contra o Santos. Eu tinha feito duas partidas na Copa do Brasil, que a gente jogou as quartas de finais, assim, uma decisão de Copa do Brasil. E eu tinha ido bem nos dois jogos decisivos.
E depois, no Campeonato Brasileiro, eu fiz mais dois jogos contra o Santos também. Então, eles tiveram a oportunidade de estar ali comigo no campo, me vendo jogar. E eles montaram um time para o Centenário, para ganhar a Libertadores. Montaram um time para ganhar a Libertadores. E aí, nessa, eles precisavam de um goleiro, porque o Felipe tinha operado o joelho. E aí, como eu estava muito recente, assim, muito presente, né, de confronto, assim, acabei tendo esse espaço para ir para lá. E aí foi um período muito feliz da minha vida, assim, muito feliz mesmo. Me senti em casa já. Tava quando tu entrou no Santos, tu já entrou titular. Desculpa te interromper. Não, era o Rafael. Rafael. E como era um time que jogava muito, tinha um calendário cheio, eu como reserva, eu jogava 35 jogos no ano. No Campeonato Paulista, o Rafael jogou 12 partidas, acho que eu joguei 11, 10. Então, eu jogava bastante, todo mundo jogava muito, e o pessoal ia muito para a seleção lá também. Então, eu fiquei 2 anos na reserva e depois 2 anos como titular, praticamente. Então, foi um período muito feliz da minha vida, assim. No cômputo geral, Aranha, qual que é a sua maior façanha? Qual que é a coisa que mais você se orgulha dentro do futebol? A sua maior alegria? Nossa, cara, difícil. Foram muitos momentos, mas eu acredito que quando eu assinei o meu contrato lá com o Palmeirinha de Porto Ferreira, quinta divisão do Campeonato Paulista, eu acho que foi um momento assim muito especial para mim, porque eu era muito inocente, né, cara? Eu não conhecia o futebol de verdade. E então isso me ajudou, porque se eu conhecesse, eu teria parado de jogar, eu teria desanimado, falava, não vai dar, eu estou muito longe do futebol de verdade, estou muito distante. Então naquela época eu ainda era um sonhador, eu só via jogos e quando eu assinei o contrato, eu lembro que eu fui no Orelhão, não tinha nem ficha, que custava caro e acabava rápido. Eu lembro que aí tinha uns gatinhos que você fazia, uns negocinhos, uns esqueminhas que você fazia, colocava no orelhão lá para ligar de graça. A polícia não podia pegar, né? Mas fazia, a gente chamava de gatinho, fazia lá, e eu liguei em casa para falar que eu tinha assinado o meu contrato profissional. Eu falei, agora eu sou um jogador profissional. Agora a gente vai ficar bem. Na minha mente, eu ia ficar rico. Mal sabia eu que ia comer arroz e salsicha um bom tempo. Aranha, e no Santos, você era reserva do Rafael Cabral, que hoje está no Cruzeiro. Depois, sim, no Palmeiras, você revezava também com o Fernando Praz. Como que é para um goleiro, quando ele é reserva, manter o ritmo de jogo, o reflexo, o nível técnico alto para quando você tem a oportunidade de jogar, você não ficar muito atrás dos demais? Cara, primeiro assim, que no Palmeiras não teve nem revezamento, o Praz jogava tudo, né? O Praz estava igual o Rogério Ceni. O bicho jogou o fino da bola, acho que só contra o Corinthians ele pegou uns 4 pênaltis aquele ano. Mas assim, quando o cara sabe jogar, quando o cara é bom de bola, quando o cara sabe jogar, ele vai jogar. Ele estando bem treinado ali, preparado, ele vai jogar. Não tem, pode ficar 10, 20 jogos, você vai botar, o cara vai jogar. Mas assim, a única diferença, isso os torcedores não têm muita noção disso, quem não joga acaba treinando mais do que quem joga. Entende? Você faz todo o processo, faz um extra. A única diferença é que na hora do filé você senta para assistir. E põe o seu na reta, fica em risco. Porque você pode entrar na partida ali, ir mal, falhar, no caso do goleiro frangar, e jogar um trabalho por água abaixo. Eu dou até um exemplo aqui, eu lembro que eu estava na reserva do Rafael. E fomos jogar uma semifinal no Morumbi contra São Paulo. E eu tava lá quietinho no banco de reserva, lá com a perninha cruzada, tomando um Gatorade. E começou a chover. Eu falei, nossa, e um jogo difícil. Daí o Rafael botou a mão no joelho. Daí eu falei, eita. Mas então tá, né? Aí o Santos fez 2-0. Daí eu entrei.
no jogo. Rafael saiu, eu entrei no, na virada do segundo tempo, assim, não deu 5 minutos, eu entrei. Acabei de entrar, tomei um gol. Aí eu falei, ai meu Deus do céu, é lotado, lotado, o jogo da TV ainda. Falei, pronto, agora eu entrei, toma a virada, não classifica, acabou meu emprego, já era. Ou passar no RH, ou passar na carteira. E aí a gente foi, deu tudo certo, ganhamos o jogo, fizemos mais gols, e aí foi bem no jogo, tudo, mas é aquele negócio, o profissional, ele não comemora, ele fica aliviado, né? Ele deu tudo certo, ele tira aquele peso no momento ali, ufa, comemora um pouquinho no vestiário depois, só que 3 dias depois tem outra bronca, aí tem que resolver tudo de novo, então acho que isso aí foi bem complicado, assim, ficar na reserva, a única coisa ruim é você faz todo o trabalho e na hora do filé você fica sentado. E aí é ruim para goleiro também, porque qualquer coisinha, o goleiro pode fazer 20 defesas, se tomou um franguinho aí, ele já é taxado de um monte de coisa. Enquanto o centroavante pode perder 1.000 gols, fazendo um, tá tudo certo, né, Léo? É, tem isso também, né, cara? E assim, o goleiro titular, ele tem a chance de se redimir na próxima partida ou na outra, de, né, ir para uma decisão e pegar um pênalti, fazer alguma coisa, ele consegue reverter. Agora, se você tá na reserva, você, pô, eu tô na reserva, entro no jogo, falho, tomo um frango, no outro jogo eu tô na reserva de novo, eu não vou ter a chance de me recuperar. Vai ficar aquela imagem do jogo que eu falhei. O estigma de frangueiro, hein? Vai ficar até você conseguir entrar outra vez e torcer para que aconteça uma coisa especial no jogo. Você pegue 2 pênaltis, alguma coisa, se jogue muito bem, o time vem, para poder, você não apaga, mas minimizar o estrago da outra partida, né? Hein, Aranha? E como é que tu tá vendo aí agora essa geração de goleiro que não, a gente não vê mais os goleiros, os grandes nomes aí que nem Zete, Ceni, né, o Prass que tu falou, todos esses caras aí que passaram, Tafarel, e hoje tu não vê mais. Sim. Será que é porque a gurizada não tá mais jogando bola nos campinhos? O que que tá acontecendo? Porque a gente não vê, tu vê o próprio Grêmio, cara, o próprio Grêmio tá sofrendo aí faz 6 anos que ele não consegue firmar um goleiro, ou mais. Entendeu? Nós estávamos olhando lá. Nós estávamos olhando agora esses dias aí, cara, fazia 6 ou 7 anos que o Grêmio não pegava um pênalti, cara. Entendeu? Um goleiro dele, sim, entendeu? E como, o que que tu vê aí dessa geração? Nossa, é assim, eu não assisto o jogo tem uns 4 anos já, né, cara? Não, eu sei que o Alisson é goleiro da seleção, eu sei que o Cássio tá no Corinthians, assim, eu sei... As coisas, os que são tão muito em evidência, assim, eu acompanho. E por quê? Porque eu acho muito chato, eu não assisto o jogo, eu analiso. Então, enquanto o pessoal está lá comemorando, por exemplo, está comemorando um gol, festejando, eu estava ali reparando na linha de 4, no posicionamento com o goleiro. Pô, se o goleiro tivesse 2 passos para cá, nossa, no jogo eu vi um passando os gols, eu estava no estádio da Ponte Preta assistindo o jogo agora. E aí saiu um gol lá e eu comecei a analisar, falei, poxa, o pessoal comemorando, e eu falei, nossa, se o cara tivesse 2 passos para cá, não tinha saído o gol e tal, sabe? Então fica chato, você fica aquele cara chato. Então, igual novo convertido na igreja, sabe? Fica chato. E aí eu não assisto, não tenho paciência, mas o que eu acho, não só de goleiro, mas de tudo. Hoje o jogador é fabricado no society, né? No sintético. Entende? Antes o cara era criancinha, molequinho, começava na quadrinha da escola, brincando na rua, no golzinho de tijolo ali, onde ele despertava a habilidade dele, depois ele caía para os campão de terra, para o campo grande, desenvolvia, aí o cara olhava o cara jogando ali e falava, ó, isso aí leva jeito, se botar fundamento nele, ele vai embora. Hoje está todo mundo no campinho sintético, você não sabe quem é quem. O cara que não sabe jogar bola e o cara que é craque faz o mesmo treino do mesmo jeito ali, passa em cima dos cones. Tem cara que passa em cima de cone e faz zigue-zague e vem para cá e vai faz esses negócios perfeitamente. Mas na hora que você põe num campo grande, que o cara precisa raciocinar, precisa fazer as coisas acontecer, não vai. E goleiro é a mesma coisa. Os goleiros, hoje, tudo a maioria dos goleiros hoje, assim, dos jovens, eles foram fabricados. Entende? Não era um goleiro que, pô, o cara agarra muito, pô, esse cara que é bom,
vamos lá, vamos botar fundamento nele que ele vai embora, vai jogar para... Não, desde pequenininho ele começou a treinar, você nem dava pra saber se o cara é bom, se não é bom, foi fabricado, então isso acaba refletindo. E tem também o estereótipo, tem o padrão que às vezes o clube acaba insistindo, porque deu certo com um, fica insistindo naquele mesmo padrão, querendo arrumar um outro igual aquele, e vai deixando outras grandes cabeças, assim, outros grandes jogadores passar despercebido, porque ficou focado em ter um goleiro. Por exemplo, se o São Paulo ficasse focado a vida inteira, ficar focado a vida inteira em achar um novo Rogério Ceni, que jogue bem com os pés, que bata uma falta, que não sei o quê, cara, vai sofrer, porque às vezes o cara que bate bem na bola ali, bate falta, que joga bem com os pés, é um volante ali, ele não é um bom goleiro. Ou é só um bom goleiro, é um bom goleiro para o São Paulo, não serve. Para o Grêmio não serve, para o Inter não serve, para o Flamengo. O bom tem um monte no Brasil. Para jogar nesses times de camisa, no Santos, assim, tem que ser um grande goleiro. E às vezes o grande goleiro ele não é esse cara habilidoso ali para ficar jogando com os pés. Ele é goleiro. Né? É os caras que eram centroavantes no gol. Daqui a pouco, os times de futebol vão buscar goleiro, sabe aonde? No futsal, goleiro linha. É. Sim. Verdade. Vai contratar os caras lá. Essa analogia está perfeita. O goleiro Aranha, se ele fosse, encontrasse uma máquina do tempo, voltasse há anos atrás e saísse lá o menino Mário Lúcio Duarte Costa, e saísse lá quando ele começou a jogar bola, quando ele assinou o primeiro contrato lá no Palmeirinha de Porto Ferreira, ele faria tudo igual ou ele modificaria o quê? Ah, eu acho que eu faria tudo igual. Tudo. Porque a minha ingenuidade no começo me fez sobreviver no futebol, de não enxergar o quanto estava distante, a dificuldade. Hoje, depois, como profissional, jogando em time grande, eu olhava... Hoje eu sou coordenador de futebol no Mogi Mirim, e o Mogi Mirim está nessa divisão, né? na quarta divisão do Campeonato Paulista. E a gente tem que ter um olhar diferente para esses meninos, para não ser injusto, para não ser... Porque, assim, vem um crivo lá de cima, né? Você tem um craque, você não vai levar para um cara na quarta divisão. Você vai levar primeiro nos top, nos times que estão mais dinheiro, que são maiores, que têm mais recursos. E aí esse jogador vem descendo a escadinha, ele vem descendo. Quando ninguém mais quer, você chega ali na quarta divisão. Muitas vezes o cara não ficou nesses times porque, no Flamengo, para essa posição eu tinha 5. No Santos não ficou porque o treinador não gosta desse estilo de jogo. Então, umas coisas que ele foi derrapando ali, levou ele para baixo. E aí ele tem a oportunidade de subir novamente, se ele cai num time desse. Mas, assim, toda essa dificuldade fez com que eu conseguisse ir construindo a minha carreira. E cada vez que eu chegava num clube, porque eu demorava tanto para chegar, eu chegava já um cara mais experiente, com a cabeça feita, eu tinha tempo de me preparar. Eu lembro que eu joguei 4 anos, 5 anos, a quinta, quarta divisão do Campeonato Paulista, e eu lembro que tinha um caderninho lá, eu ficava treinando autógrafo, sabe? E aí eu treinava, e aí eu peguei, e um dia eu falei assim, tava 3 anos já nessa divisão, joguei nesse caderninho, joguei fora, autógrafo. Eu falei, nossa, eu tô passei a vergonha, que bobo, eu fiquei com vergonha daquilo que eu tinha feito, de ficar treinando autógrafo. E aí, 6 anos depois, e aí eu chego na Ponte Preta, na Série A de Paulista, Brasileiro, Copa do Brasil, e aí me pediram autógrafo. E aí eu fui e dei aquele autógrafo que eu treinei lá atrás. E é o mesmo até hoje. Assim, se eu não tivesse me preparado lá atrás, não tivesse tido esse tempo para amadurecer, assim... O cara ia me pedir um autógrafo ali, eu ia fazer o quê? Assinar meu nome. Na hora ali. Tudo tem o tempo, né? É um processo. Tem que se preparar, né? Tem que se preparar. E o sonho, né? Meu sonho estava lá, né? Se preparar para os elogios, se preparar para as críticas. Falando em sonho, tem duas perguntas para ti, Aranha. Por que do Aranha
E eu quero saber se tu comprou o teu gol quadrado, que uma vez eu vi uma entrevista tua, não sei o que foi, que tu disse que tinha um sonho quando tu entrou no Foi. futebol, que era comprar um gol quadrado. E eu não sei se tu tinha comprado ou não. Quero saber isso aí. O Aranha é por causa do Tá, Levi cara. Acho, né? Isso, mas é porque tinha um treinador na minha cidade aqui que ele era estrategista. Esse cara, ele falava assim, ó, pessoal, eu sei tudo e mais um pouco. Eu estou há 20 anos à frente do tempo. Ele falava assim dele mesmo, né? E ele ligava, ele não conhecia ninguém no Flamengo, por exemplo. E qual o No nome dele? Flamengo, Ayrton Custódio. Ah, legal. Então, ele ligava no São Paulo, por exemplo, e ele não conhecia ninguém no São Paulo. Ele conseguia lá na lista, no catálogo, conseguia o telefone lá do clube. E aí ele sabia que o Luxemburgo era o treinador de São Paulo. Aí ele ligava no clube, não treinador do profissional, da base, né? Ele ligava lá e falava assim: ó, deixa um recado aí para o Luxemburgo, que o grande amigo dele, Ayrton Custódio, de Pouso Alegre, grande parceiro dele da bola, tá indo na sexta-feira e vai levar um queijo para ele daqui que ele adora e tal, doce de leite, que ele sempre gostou. Quando nós que somos do futebol, pessoa pública, se tem um pavor que a gente tem, é de esquecer alguém. Ah, o cara não é mais humilde, o cara esqueceu de mim, né? A gente fica com esse pavor. E aí, o que que o cara falava assim? Nossa, com medo de não estar lembrando quem que era, deixava o telefone lá e eu recebia ele. E ele já chegava: ô, meu amigo, quanto tempo, que saudade de você. O cara: é, pô, sim. Tal, então, tenho dois moleques para te apresentar, para trazer aqui para fazer um teste. Ah, não, pode marcar lá, vai trazer. Ele conseguiu os testes desse jeito. E às vezes o treinador falava assim: ah, fala para ele me ligar na terça-feira, 2 horas da tarde. Aí a secretária ligava e ele retornava. E aí ele falava: olha, eu tenho um goleiro aqui, o nome dele é Mário, mas na região ele é conhecido como Aranha Negra. Aí o cara ficava: caramba. É, pô, eu tenho ele, eu quero te mandar também o Emanuel, mas aqui no sul de Minas, ninguém conhece como Emanuel, conhece ele como Flecha, porque ele é rápido. Tal. Aí o cara fala: pô, Flecha. Quero ver esse cara aí. Para cada posição, para cada característica, ele tinha um apelido. Ele inventava um apelido. Todo mundo que chutava forte era Pedrada. Todo mundo: ah, tem um volante aqui, Carlos, é conhecido como Pedrada. Uma pedrada, é, por causa do chute dele. Esse cara aí, né? Vamos ver essa pedrada aí. Então ele conseguiu teste para todo mundo. E eu virei Aranha por causa disso, né? Ele achava que era um apelido que ia me ajudar. Me contou a história do Levin Ashe e tal. Falou: se alguém te perguntar, você fala que eles comparam você a esse goleiro aí, que é o melhor goleiro do mundo. E pior que o Levi Ashe tinha sido o melhor goleiro do mundo em 1900 Sim, sim. Poxa, a gente ia fazer teste. Teve uns moleques que foram fazer teste no Vasco. Uns amigos meus foram fazer teste no Vasco, que ele conseguiu. Ele comprou umas camisas brancas lá no Mercadão. Foi, não lembro onde que ele foi lá, mandou Silcar, Silcava, né? Mandou Silcar, patrocinados pelo Itaú. É nada, patrocinado nada. Quando os dois moleques chegaram com o Itaú no peito, assim, tipo, pô, que moral, quem será que são esses? Nossa, deve jogar bola, deve jogar bola, vamos prestar atenção neles. E aí era que ele usava muito a estratégia, assim, era um cara muito da hora. Ayrton Custódio, Ayrton parabéns, eu vou Custódio. pegar Cara, é essa uma lenda lenda aqui. aqui. Ele era que nem aquele lá, aprenda-me se for capaz, né? O cara Cara, ele é dirigia uma lenda avião, pegava. aqui. Ele faleceu e assim, ele, muitas gerações, no mínimo umas 4 gerações aqui na minha cidade, passou pela mão dele. E era assim, se ele via que você não tinha jeito pro futebol, você tava estourando a idade, ele ligava lá no exército, falava: ó, tem uma lista aqui para vocês pegar para esse ano, ó. Esse. Porque ele entendia que o cara ficou no futebol ali, não aprendeu nada de outras coisas, então ele precisava passar pelo exército antes de virar homem, assim, seguir a vida, né? Então, Ele fazia um bem pro futebol, de qualquer jeito ele de fazia um qualquer bem, né? Ele jeito. mudei o É, futebol, cara. né? E do golzinho quadrado é porque tinha um amigo nosso, adolescente aqui, na verdade adulto, ele tinha, sei lá, 19 anos, 20 anos na época. E era o único da turma nossa que tinha carro. Ele era o único, o único.
E ele tinha carro desde os 17 anos, assim, tinha um golzinho quadrado, com as rodas pretas e tal. E, né, acho que nem tinha isso o filme naquela época. Assim, e ele tinha esse golzinho quadrado, e como ele era o único que tinha carro, cara, ele era o único que sempre saía com as menininhas. Uhum. Então eu ia na quermesse, na hora de ia todo mundo com ele, na hora de voltar da quermesse, e falava, rapaziada, infelizmente não vou poder levar vocês, porque eu tenho que levar a menina pra passear, tem que ir ali, tem que ir aqui. E a gente ficava, pô. Aí eu falava, ah, rapaz, eu vou comprar um golzinho quadrado pra mim também. Eu vou comprar um golzinho quadrado. Porque eu não imagino. Porque era uma coisa real, era uma coisa possível, né? Tava próximo ali. É aquilo que eu falo do exemplo, né? Do espelho ali. Tá próximo da sua realidade. E um dia eu vou comprar um golzinho quadrado para mim, um dia eu vou comprar. E aí fui jogar bola e nada de golzinho. Nem recebia, né, cara? Não recebia de jeito nenhum no futebol. Não comprei golzinho quadrado. E quando eu cheguei na ponte, aí eu, pô, cheguei lá, quando eu fui comprar meu primeiro carro, ninguém tinha golzinho quadrado no time, né? Não era carro de jogador, assim. Eu ia falar, ah, chegou o cara que cuida do gramado aí, chegou qualquer um, né? Menos jogador. E aí eu falei, porra, vai dar para ser um golzinho quadrado, mas mais para frente eu compro um só para matar essa vontade. Acabou que eu nunca comprei, não, cara, porque depois que eu fui ver, nem eu fico muito desconfortável dentro. Eu entrei até dentro de um que eu achei bonito para comprar, mas eu não consegui nem dirigir o pé grandão, já tava na embreagem ali. Eu falei, não, eu vou passar raiva com isso. Hein, e dependendo do golzinho quadrado aí, cara, não dá nem pé pro cara comprar, né? Tem nego pedindo aí 120, 150 pau no GTI, GTS aí, né? Agora tá caro, né? Agora tá caro. Agora Gol quadrado, Fusca, esses carros assim, mais rústicos, assim, mais antigos, assim, esses carros custam caro agora. É. Olha aí, e essa questão do goleiro que a gente tava comentando, que o Simon falou que hoje a gente não vê mais goleiros com qualidade como antigamente, né? Sim. Aí eu te faço uma pergunta diferente agora. A gente vê, por exemplo, no São Paulo, que desde quando o Rogério aposentou, o São Paulo tem uma dificuldade enorme de encontrar um goleiro para firmar como titular e fazer história também. Já passou o Denis, que jogou com você. A gente vê o Jandrei sempre tendo problemas. O Jean também já jogou e não consegue firmar. No Palmeiras também já teve esse problema quando o Marcos aposentou, até que veio o Praz, e hoje tem o Everton. No Santos, depois da saída do Fábio Costa, até que veio o Rafael. Como que é para um goleiro substituir um goleiro, por exemplo, no São Paulo, o Rogério, que tem uma história gigantesca, títulos enormes, fica realmente essa sombra do goleiro, que tudo vão relacionar você com o goleiro antigo? É, o que eu tinha dito, né, cara? É você ficar buscando em outros aquele jogador que saiu, aquele ídolo que saiu, né? Ah, se o São Paulo tem dificuldades com goleiro, passou... Todos esses goleiros que você falou aí, ao meu modo de vista, assim, de ver, são muito bons, sabe? Mas não vão ser um Rogério Ceni, entende? Tem que ser outro, ele tem que procurar o estilo dele, do jeito dele jogar. Sabe, tem que desapegar dessas coisas. Ah, o Palmeiras passou dificuldade porque ficou procurando, colocando um peso em cima dos outros, procurando o Marcos naquele outro goleiro, sabe? É igual o cara que de repente separa e fica procurando a ex na próxima. Não vai dar certo, vai dar problema isso aí. Então, é isso que acontece muito com goleiro, assim. Quando você tem um ídolo, você para e as pessoas ficam naquela expectativa. Então, você tem que... Você vê, por exemplo, o Corinthians. Ele vinha de uma era do Ronaldo, e aí todos os goleiros do Corinthians eram goleiros baixos, muito rápidos, que pulavam muito e tal. E aí você vê até o Júlio César também, tinha uma estatura menor, né? E aí o Corinthians foi e mudou tudo. Botou logo um gigantão lá. Já ninguém esperava do Cássio uma atuação de Ronaldo. Entende? Então, ele construiu a história dele. E aí acabou se tornando também um grande ídolo do Corinthians. Então, às vezes, a gente não pode ficar apegado ao passado. Eu vejo aqui que muitos clubes têm um apego muito grande. Você vê vou dar um exemplo de novo aqui, ó, do Grêmio. Poxa, o Olímpico era tudo para o gremista, era o estádio, era a casa. E aí construiu a arena e fica aquela dúvida, o coração fica partido. Nossa, mas o Olímpico, mas a arena...
Para a gente mais velho, ok, mas para quem é novo, está começando aí no estádio agora, esse amor ele vai criar pelo novo, pela arena nova, pelo estádio novo, pelo uniforme novo. Então, assim, às vezes a gente tem que largar um pouco do passado, assim, para poder evoluir, né? A gente precisa evoluir. Amor? Tudo? Quer seguir aí? Quer perguntar? Cobra? Mara, eu quero sair um pouquinho do futebol aqui e voltar novamente lá. Quero perguntar pro Aranha. Aranha, para comprar, como é que chama seu livro e como é que faz para comprá-lo? Bom, eu lancei. Eu tenho dois livros, né? Que o primeiro chama Brasil Tumbeiro e o segundo é José do Patrocínio. Então, assim, você acha no site da editora Mostarda, ou então coloca no Google Brasil Tumbeiro ou Zero Patrocínio, Livro Zero Patrocínio, e vai aparecer muitas opções. Aí cada um compra onde se sente mais confortável, onde confia mais. Mas tem muitas plataformas. E se você tem um filho mais querido, o Tumbeiro ou o José, qual que é o mais que você gosta desses filhos? O Tumbeiro, ele conta de uma maneira geral, sabe? Ele tem o básico, o mínimo de tudo. O José do Patrocínio é um dos personagens do Brasil Tumbeiro. E é o personagem que eu mais gosto do Brasil Tumbeiro. É o personagem que eu mais acho, que eu acho mais legal, porque ele foi muitas coisas, fez grandes coisas, ele tem uma participação muito ativa na história do Brasil. Esse é um dos livros, né, Aranha? Sim, esse é o Brasil Tumbeiro, que fala de maneira geral da história. E o segundo é o José do Patrocínio, da coleção Black Power. O Patrocínio, eu falei que ele trouxe o primeiro carro para o Brasil, o primeiro automóvel que ele trouxe para o Brasil foi o José do Patrocínio. Aí o primeiro acidente automobilístico de automóvel registrado no Brasil é de José do Patrocínio também. Eles conseguiram bater o carro a 5 km por hora. Cara, com certeza eu vou ler, porque eu tenho grande interesse em relação a isso aí também. Eu tenho vários embates, né? Assim, e também eu preciso me descobrir também como negro. Também é sempre interessante a gente saber mais sobre as nossas origens, porque eu tento falar para essa galera aqui o seguinte: que você perguntar para o Simon se ele é descendente do que, ele vai falar, sou descendente de alemão, de português, de italiano. Se eu falar para o Felipe, ele vai falar que ele é de húngaro, de grego, de qualquer coisa. E nós não, nós somos descendentes de um continente. Embora a África tenha 54 países, nunca ninguém nos fala: ah, eu sou filho de angolano, ou de moçambicano, ou de sudaneses, ou de sul-africanos. Sim. Nós somos africanos, nós somos representantes, não importa se um país é aqui embaixo, como a África do Sul, ou lá em cima, 10 mil quilômetros depois, como o Sudão, por acaso, né? Nós somos vistos como uma coisa só. E nós não somos, nós somos só temos a igualdade na pele e nas ansiedades. Então, eu quero muito me descobrir, quero muito saber quem eu sou, as minhas origens. Eu tenho certeza que Brasil Tumbeiro e também o Zé do Patrocínio vai ajudar a eu ter muito mais conhecimento sobre mim mesmo, viu, Aranha? Então eu vou ler esses seus livros. Ah, legal, legal. Vai ser muito bom, sim. Não é porque é um trabalho meu. Não fiz sozinho, porque, assim, eu não teria competência suficiente para fazer um livro sozinho. Eu não sou um cara com formação, escritor. Tive sempre ajuda, mas são livros muito bons. Tenho recebido muitos elogios, assim. E uma coisa que eu faço muito palestra para criança, para escola, né? E aí a gente cresce, colocaram na mente nossa que somos todos iguais. Não, nós somos todos diferentes, só que a gente tem que respeitar a diferença do outro. Entende? Mas somos diferentes, é só olhar aqui, ó, mesmo se colocasse todo mundo amarelo aqui, um ia ser cabeça mais redonda, mais estreita, um orelha maior, outro. É diferente, cara. Um ia gostar de suco de laranja, outro de suco de abacaxi. Então nós somos diferentes. E aí e não tem problema ser diferente. O problema é não respeitar como ser humano, né? Não respeitar como ser humano. É aí que entra o grande problema. E as pessoas usam certas desculpas para desrespeitar outros, né? Muito legal. Eu não tinha feito ainda essa,
esse pensamento seu aí que nós somos todos iguais, não, nós somos diferentes e temos que respeitar as diferenças. Lógico que eu saberia sobre isso aí, mas não com essa ênfase aí. Muito legal mesmo. Aranha, queria agradecer você aí por ter aberto um espacinho na sua agenda para a gente fazer um bate-papo. Eu falo por mim, mas o Cobra e o Simon vão falar também. Eu já admirava você como um jogador e você mostrou ser um ser humano maior ainda do que você foi dentro de campo. Então, gratidão mesmo por você ter aberto esse espaço aí para nós. E já, a gente já deixa espaço aberto para quando você quiser voltar, fazer outras resenhas, divulgar novos projetos, saiba que pode contar conosco aí. Vai falar, Caio. Você fala até aí, Aranha. Um minutinho só. A gente já se despede, depois você já fica com a palavra final. Pode falar, Caio. Beleza. Não, quero me despedir aí. Quero agradecer pela oportunidade aí, cara. E te posicionar de uma maneira. O dia que tu vê um gremista, claro, analisar. Se o cara pedir para tirar uma foto, tira a foto. Se não for, para o cara tirar onda, né? Tu tem que analisar esse ponto aí. Porque hoje... eu nunca imaginei que eu ia poder estar de frente contigo conversando sobre esses assuntos aí que afetou nós como torcedor e várias famílias e tudo que aconteceu aí, né? Então hoje é um prazer estar conversando contigo aí, cara. E isso aqui vai ficar aqui de memória para quando acontecer algo assim, eu vou mostrar para meus filhos lá, conversei com o cara lá disso aqui que aconteceu lá. Porque foi uma coisa, que nem tu falou, foi mundialmente comentado, né, esse caso. Então, um prazer. E o dia que tiver algum gremista e o cara querer chegar, dá oportunidade pro cara, né? Só que tu tem que sentir se o cara não tá fazendo chacota. Porque tu viu, ó, eu conversando contigo, eu também fiquei magoado lá por certas coisas, e que nem tu falou, de repente, até como eles colocaram nós, de repente, contra a tua pessoa, hoje conversando a gente consegue já entender outra maneira disso, né? Então, eu tô aqui... vou pedir até perdão pelo meu clube, se ele tomou algumas atitudes, mas tem muita gente boa no Grêmio e no Sul, entendeu? A gente é taxado de racista e tudo mais, mas tem muita gente boa. E vamos seguir, cara. Obrigado pela oportunidade aí. Valeu, meu irmão. Legal. Aranha, você para mim foi uma grata surpresa. Para mim seria mais um bate-papo aqui, que você mexeu no que nós batemos com outros jogadores, com jornalistas e tal, mas não, eu vi em você um cara bastante articulado, um cara que, por mais que tenha a cara fechada, é um cara bem humorado, que nos fez rir, que contou certas histórias. Você foi uma grata surpresa, foi muito interessante tê-lo com a gente, e eu costumo captar as boas energias que as pessoas tentam que emanam, eu procuro captá-las. De você eu captei várias coisas muito boas. Vou procurar seguir você um pouco mais próximo, vou tentar ler seus livros. E até gostaria de saber, em relação a essas palestras que você faz para crianças, porque minha mulher é professora, ela é professora de sociologia, de filosofia. Então, mesmo que Araraquara seja longe de onde você mora, eu gostaria de saber como é que é possível ter também essas palestras suas e como a gente pode programar, fazer alguma coisa, quanto que custa, como que é, essas coisas todas. E muito obrigado por participar com a gente. Foi um prazer inenarrável. Então, primeiro, cara, sobre a foto com o gremista, é porque assim, eu sou o único atleta, se eu não me engano, que já foi premiado pelos direitos humanos. Só vai premiado pelos direitos humanos quem põe a sua vida à frente, põe a causa à frente do seu trabalho, da sua vida. Então, assim, eu tive um prejuízo muito grande, tanto pessoal quanto profissional. E aí eu fui premiado pelos Direitos Humanos, e no dia que eu recebi o prêmio de Direitos Humanos lá em Brasília, uma mulher estendeu a mão para mim, falou: parabéns, Aranha, parabéns. Eu, pelo sotaque, eu já vi que ela era gaúcha, e ela falou: parabéns, parabéns. Eu achei que ela pelo prêmio. Quando eu estendi a mão para ela, ela tirou a mão: parabéns por ter feito o meu filho chorar, porque você fez uma coisa horrível lá no estádio do Grêmio. Você tinha que ter vergonha na cara de ficar chorando por essas coisas, não sei o quê, e começou a me criticar. E eu com a mão estendida, aí eu falei: poxa, recuei. Isso foi uma situação. E teve outras situações também que não foram legais, não foram bacanas. E aí por isso eu falei: ah, cara, eu não vou mais me arriscar, sabe? Então, assim, pessoa, quando... se você me apresentar alguém, eu vou tratar super bem,
vou tirar foto. Agora, quando é uma pessoa que eu não conheço, né, eu já evito, já tenho as minhas ressalvas já. Né? Então, por isso. E, cara, em relação a tudo isso que você falou aí, é bem assim, cara, a gente precisa... Não existe o cara humilde, a gente está humilde. Né? A gente tem que vigiar o tempo inteiro. Às vezes a gente tem os nossos momentos de soberba, às vezes a gente tem o nosso momento de se achar mais do que é. Né? Então a gente tem que estar sempre vigiando, sempre cuidando. E muitos jogadores, quando estão iniciando, eles ficam ansiosos para ter nome, para ser famoso, para dar entrevista. E aí quando as pessoas procuram para conversar, para dar uma entrevista, o cara se faz, o cara não quer. Não, para isso não. Vou olhar quantos seguidores, vou olhar quanto que as visualizações, vou olhar qual TV que é, se é uma TV grande, se não é grande. Não, cara, quando a gente quer estar lá começando, a gente não pensa nada disso. Sabe? A gente fica feliz para subir na igreja para dar uma palavra lá, imagina. Então, eu procuro atender todo mundo, cara, que me convida. Assim, não dá para atender todo mundo, mas eu tento, sabe, fazer o possível para atender todo mundo. O cara pode começar um canal hoje, ter 3 seguidores, eu vou lá, vou participar, tá? O cara pode ter 1 milhão, né? Então, agora eu tô falando com vocês aqui, aí eu acho que já tem uma série de compromissos, mas eu vou estar lá no SBT, no Gol Show lá com o Ratinho, então, tipo, para mim é indiferente, entende? E tudo que eu vou fazer, eu me disponho a fazer de coração, né? E sobre a palestra, não é longe, não. Eu tenho uma agora para essa semana, que semana que vem, se eu não me engano, em Juazeiro do Norte. Que legal. Então, essa é longe. eu rodo bastante o Brasil, fiz muito no Rio Grande do Sul, Santa Catarina também faço, Porto Alegre, volta e meia estou em Porto Alegre também, e não tive problemas assim. Então, eu rodo bastante o Brasil e eu faço da seguinte forma. Alguns eventos são pagos, algumas entrevistas que eu faço eu cobro, para eu conseguir recurso para fazer aqueles que não têm condição de me pagar e os que mais precisam. Ah, entende? Que legal, cara. Que legal. Então, então assim, por exemplo, eu gravei para ESPN, e aí eles me pagaram. Aí eu consigo ir em 2, 3 escolas, porque eu não posso tirar do meu bolso, tirar da minha família, para fazer esse tipo de coisa. Seria burrice da minha parte. Então, eu vou compensando. Tenho ainda muitas camisas que eu fui colecionando e guardando ao longo da minha carreira toda, né? E elas ficavam tudo em mala, em caixa, guardado. E eu quase morri de Covid. E quando eu estava lá internado na UTI, eu falei, nossa, fiquei pensando muita coisa. E um desses dias, assim, eu falei, nossa, quem será que vai ficar com as minhas camisas, né? Vai dividir tudo lá, o povo... Adiantou o quê? Guardei tudo aqui lá para nada, né? E aí, depois que eu falei, não, se eu sair daqui, se eu melhorar, eu vou acabar com aquilo lá tudo. Não quero guardar mais nada. E aí eu saí e lancei o livro já estava pronto. E aí eu lancei o livro, aí passou um tempo, muita gente me pedia livro, o que eu fiz? Eu falei, pô, agora que eu vou acabar com essas camisas. E aí eu mandava mensagem para os amigos, falava, cara, tem um monte de camisa aqui. Faz uma oferta em uma que a gente vai comprar em livro. Ou o amigo comprava livro direto na internet, ou ele me dava o dinheiro e eu comprava, que eu tenho desconto e tal. E aí eu comecei a trocar as camisas por livros. E aí eu consegui doar um monte de livros para um monte de gente, um monte de evento, criança, para um monte de gente, assim. E fui fazendo uma coisa boa com as camisas que estavam estragando ao longo do tempo. Legal, manda uma pro Felipe para ele pendurar lá, ó. Tava com uma do Grêmio, foi tem pouco tempo. Tava com uma do Grêmio aí, foi tem pouco tempo que um amigo pegou, fez uma oferta nela lá de livros e ficou com ela. Ainda tem bastante lá. Olha aí, essa aqui é do Júlio César, que jogou no Corinthians, que está no Red Bull agora. Eu sempre troquei camisa com o Júlio César, é um cara que eu gosto bastante e admiro a pessoa dele também. A gente tem pouquinha camisa no estúdio aqui, ó. Cabe uma do Aranha aí, hein, Felipe? Com certeza. Tem umas relíquias aqui que cabe aí, ia caber bem aí. De Mundial de Clube, de Libertadores, de... Tem umas coisas boas. Só mandar, né, Felipe? Com certeza. A gente tá sempre bem-vindo a novas camisetas aqui pro nosso mural. Opa! Legal.
Aranha, então, brigadão novamente aí pela honra em fazer um bate-papo com você. Espaço aberto para quando você tiver novos projetos ou até essas palestras que você vier aqui para a região, a gente ajuda a divulgar também, a gente faz um bate-papo sobre isso. E portas abertas para quando você precisar, estamos aí. Ah, legal. Mais uma vez, estou aqui agradecendo o convite e a oportunidade. Fechou. Valeu. Obrigadão, Aranha, Cobra, Simon. Um abraço. Boa noite aí. Um abraço a todos.